Pereira, Coliseu líder. Por favor, comparecer urgente na área de pesagem. Eudice Souza Júnior, Coliseu Team. Última chamada. Eudice Souza Júnior, Coliseu Team. Dilson Feitosa, comparecer na premiação. Dilson Feitosa. Sansão. Dilson Feitosa, comparecer na premiação. Por favor, Dilson Feitosa. Atenção, enquanto juvenil A, masculino meio pesado. Bruno Adrian Bueno, Coliseu Team. Gustavo de Carvalho Dutra, líder, polo 6. Igor Ian de Souza Santos, origem jiu-jitsu. Altair Iris, Souza Jiu-Jitsu. Eric Vaz, Marcão Jiu-Jitsu. João Victor dos Santos, líder, polo 3. Carlos Eduardo Cordeiro, líder, Lucas do Rio Verde. Isaac Guedes, Marcão Jiu-Jitsu. Ismael Correia Marques Júnior, origem Jiu-Jitsu. Felipe dos Santos, líder, polo 8.
Chamadora Rayane. Atenção, Infante Juvenil A, masculino, branca e colorida leve. Paulo Henrique da Silva, Marcão Jiu-Jitsu. Marcos Gomes, líder, Lucas do Rio Verde. Eliabe Santos, Souza Jiu-Jitsu.